E aí galera, belezinha, tudo sus? Que eu vou fazer uma videoaula pra vocês hoje aí, pra estar ensinando como você pode estar trocando o som do MSN, do barulho de quando a pessoa entra ou quando a pessoa fala com você. Tá, primeiramente abra aqui o negócio, pronto. Primeiro elemento, baixando aqui, beleza. Clica aqui ó, em Change Contact List Layout. Aí você vai em sons. Aqui ó, quando a pessoa entra. Coloquei esse aqui do beijo, ó. O normal é esse aqui, ó. Tem esse aqui. E quando você clicar em colocar um som, aí você coloca pra pedir pra você escolher uma parte. Mas eu não coloco assim porque fica paia pra caralho. Bom, beleza, eu vou escrever só esse negócio que isso aqui não importa nada. Olha só. Certo. Viu? Ninguém sabe o que isso é. Beleza, você vai aqui em New Instant Messenger. O meu tá com uma... Tá certo isso aqui, ó. Aí tem isso aqui, né, no caso eu escolho sempre a guitarra, porque é o mais legal, né. Bom, tem outros aqui também, tem esse aqui, deixa eu ver qual que é. Bem legal isso também. Bom, era isso, galera, até mais.